Vitória, Kleber vs Espanha. É Kleber vs Espanha. Ronaldo Sino aqui no recanto direto. Tá na drink, não se bar. É canto do Reais Fundo 2. Quer ficar todo Reais Fundo 2. Dala Drink Snack Bar. Reage Fundo 2, que é esse gato de Reage Fundo 2. Primeiro torneio do Negão. Do Negão do Reage Fundo 2, hein? Perdeu a primeira partida, hein? Então é abençoe esse dom, perdeu a primeira partida. Ave Maria! Espanha é perigoso, hein? Agora é rápido, hein? Pô, 4 minutos.